Nós estamos aqui, vamos fazer a fogueira de São João. Aqui tá Painho, o machado. Aqui já tá uns pau lachados. Vai cortar no machado? Não é melhor? É. Posta lá que eu já vou me... Tu bota aqui o outro, Raimundo. Bota aqui o outro. Aqui, ó, no buraco. Bem no gancho. Bora. E aqui vai ser o local da fogueira. Porque só deu pra acabar até ali, pai. Tá um tronco fazendo uns ombrinhos. Ali essa. Aqui foi onde foi a fogueira de Santo Antônio. No oi. Ela é minha namorada. E agora estamos fazendo a fogueira de São João. Segura, pai. Vai, Painho. Vem mesmo, é. Tira o pé. Ô, troco. Aqui a ponta. Aí melhor. Viu? Bota o pé. Aqui lá põe. Tira esse pau. Vai caçar na pau. Vai pegar boi, hein, cara. Vai Raimundo. Dá, mano. Ele tá vendo, né, pai? Ele. E ó. Ainda é duro, né, pai? Ó. Aqui é pra poder segurar os pau, né, pai? Pega o tenteado lá pra cortar o bagulho. Pega. Não vai ser atento, né? É. Ela tá doida, porque eu nem toquei tudo ainda. Aí, pai, tá bom? Aqui é os troncos pra fazer a fogueira. Pau de bobô velho, né? Você não conhece? Mas que aí só joga aqui do rapaz. Aqui é Painho. É, papai, tá. Tá rasgado. Tá rasgado seu calção, homem. Era bom serrar com uma maquita. Não, pai, o senhor que sabe. Menino, bota também não sabe cortar não esse negócio aí. Vai jurar que ele não tá Quando ele era pitbull, né? Que é isso, pai? Canta aí, São João. Bota aqui, né, pai? É. Tem que trazer pra cá. Você mandou ele trazer? Mandei. Pode usar até casa? Pode. Que já tá feita as colunas Segura aqui, Raimundo. pra poder segurar. De São João. Não é pra ficar firmezão, homem. No outro nós vamos tirar aqui, senão vai ficar durinho. Aí é uma pedra, é? É. Aqui, ó. Bota. Bota ela assim, ó, né? Não, bota ela. Procurar uma mais fina pra nós botar bem que pelo aí pra frente. Vem aqui, ó. Nossa, aqui, ó. Isso. Já. Toca aí. Tá bom. Olha só o barro agora, olha só o barro. Pegou, não tá? Assim. Ela lá também vai ter que tocar, ó. Barro. As pedras de baixo igual aqui, ó. O outro barro que sobrar pode ir jogando pra ali, papá. Esses troncos velhos que sobrou, botar pra entupir aí esse baixão aí. Tá vendo? Esse baixão aí. Tá bom. Aqui, né? Esse baixo, esses troncos velhos, bota onde o papo tá pisando. Aqui, ó. É, Bota aqui. esse tronco velho aí, ó. E mais pra cima, ó. Tira esses talos de baixo, bota eles pra cima. Fazer esse negócio aí, não faz. Vou deixar queimar.
fazer nada. Porque É a filha da menina, né? Aqui já tá pra nós fazer uns assados, né, pai? Dia 29. Aí fizemos uma latada. É tu é lá, não? Vamos enfeitar, né? É doido, né, ué? E tá com churrasco. Ele tá grudando porque tá puro, né, pai? porque eu faço uma o lado grosso, tá? Isso. O outro lá atrás. Agora aí bota um pedaço de pau pra não ficar pau. Um pau aqui, ó. Bom? Mas é melhor também. Tipo, pega esse lado molhado. Bota esse molhado aí no meio aqui. Aqui, ó. Isso, tá bom. Agora bora arrumando os pequenos, os mais finos. Os mais finos. Epa, porque tá fazendo aqui. Vai tirar o ferramenta aí. Os mais finos, vamos botar lá embaixo. Os mais finos. Ali botando Um pouquinho assim, né? É. Você vê se esse daí tá muito longe, deixa eu ver aqui. Pera aí. É daí? Não, deixa as pontas dele assim, ó, pra o outro parte assim, ficar mais fácil. Não é não, pai? Que está fazendo a cama. Não, fogueira. A cama pra fazer a fogueira. Tá filmando, né, cara? É, sim. É, botando um por um, viu? Pra quem não sabe fazer a fogueira, começa assim, mas cada um tem seu jeito. O isopor tu arrumou, velho? Não. Isso tem que fazer isopor. Não pode. Eu vi a menina com um lá no bairro dentro do canal, não sei cadê. Quem foi? A meninazinha. Eu acho que era a que sobrou. Eu acho que botaram aí. Lá no terraço. Tava aí dentro de casa. Eu não sei se jogaram pro mato. Esse pau, bem se eu tiver torto, ajeita ele. Esse pau aí, ó. Tá vendo? Não, esse é o munduruzão. Aí tá Ah, o dentro. de trás? Isso. Ajeita aí, só caçar o jeito dele. Se não der aí, bota ele lá atrás. Não, bota ele assim, ó. Caça o jeito dele. É. E Aí, ó. ficar com a camazinha bem feitinha. Bota os descascados embaixo. Vambora, Raimundo! A galera fazendo a fogueira de São João. Primeiro era o pai que ajeitando, agora é ele. Ajeitando aí. Vai estar idoso agora. Tá não, pai? Não. É novinho, foi. Aí bota trazendo, bota ele aqui. Que o nome vamos. Dá pra você acender por baixo, não dá pra? Vamos botar o isopor. Não, pois é, dá pra botar ele aqui. Tá. A última é lá, né, pai? A última, inclusive. A gente faz as 3 fogueiras. Fizemos já Santo Antônio, então uns pati. Já estão fazendo a de São João aqui. A de São Pedro é do lado. E já aí os corta aí, tira esse pau bem que tá amarrado com o negócio. Tira ele pra poder cortar. Isso. Aqui não. Lá foi a de Santo Antônio. Essa de São João. A de lá, essa é São Pedro. Corta ele no meio. Um, 3. O pulo. Não, vou cortar de machado. Faca não é mais rápido, não. Quer quem sabe? Machado. Tem que ajeitar. Deixa grudando.
Fica grudando ele, né? Segura aí. Barraquinha vai ser realizada dia 29 para nós comer peixe assado na fogueira. Não acharam não, também, o isopor. Não não foi caçar não, já caçaram. Eu vi eles aí dentro de casa, não sei se tá dentro de casa, já para ali. Agora é a hora dos troncos. Vou achar, tem. Aonde? Agora é a hora dos troncos mais finos. dos nenenzão. Bora, Raimundo! Ô, Raimundo de força! Aí tá aí, é lindo. Mais fino, já. Tá. Deixa eu ver, peraí. Olha o que tem aqui embaixo, ó. Ah, tem um bem aqui. Pois é, eu tô enrolando ele, vamos tirar isso. Cai que tá peladão. Olha o tronco. Não é bodidor, não. E já, cuidado desse rego, velho. Foi bem em cima. Porra! Acho que o meu virou, né? É bom pegar de dor, né não, pai? Esse aqui eu peguei, ó. Vocês pegam depois assim, ó. É melhor. 1, 2, 3, 4, 5. Joga! Oi. Fazer o que, louco? Tem que levar. Você rebola. Tirado, melhor. É no 1, 2, 3, aí rebola. Raimundo aí vai levando é um pesadão aí, pô. Aí, ó. Joga, joga. Vai dar aqui embora. 1, 2, 3, vai. Esbarrada. Tá louco. Eu acho que já tá bom. Tá bom? Que é o último. Não, não. Já deixa pra São Pedro. Sei não, tá bom. Só tem essa gaiazinha. Bota, levar, ó. Ô, Raimundo de força. Já tem internet, sempre que você botar água no celular dele. Raimundo, eu tô zangado com ele. Isso aqui parece uma coisa, tá? De siriguela, né? Digo ela aí. Se tivesse meio verdoso, né? É, Aí era bom. pronto, tava lá dentro. Tá verde mesmo, ó. Era bom plantar, né? É bom plantar, pai. Pode ser que nasça. Glória. E aí? Talvez até flora, né? Vai plantar mesmo? Em terra. É. Eu ia cortar. Aqui. Não é bom botar ele inteiro, não? Vai enterrar daqui pra cá. Ô, leva, menina. Tá pra dentro. De pé. Leva lá. Isso. Bota de lado. Tá errado. Mais pertinho. É. Roda ele.
Isso. Agora traz um grossão, bota ele bem no meio. Não. É um tururuzão daquele, né? Não aquele que tá esgaiado. Esse é o de trás. É o de trás. É o de trás. É. Daí. Aguenta, Damião. Ó, Damião, tem força, viu? Tem. Esse lado tu já está pra trás. Cuidado, você não abre as pernas de motor devagar. Bota embaixo. Se não desce os ovos. Não joga não. Devagar. E Agora vira ele. agora tu vira ele. Pra cá, ó. Pra cá não. Não, pra cá. Assim. Aí. Tá bom. Tá bom, Jair. Esse aí não tá no lugar. Tá bom. Tá bom. E aí quando tu bota o outro, ele calça. Aqui? É, vem, Deus, por aí, por onde tu foi. Pega outro grosso e bota assim, ó, pra calçar ele aqui. Vai calçar ele esse daí, meu, pra ponto. Doeu, Damião, espiar. Cuidado. Não dá certo, não. Aí. Colou. Agora bota esse gigantão. Pera aí. Vem que tá. Será que dá de quebrar aquele gondola? Daqui já só. Aqui, ó. Não, tá lá, né? Não, isso aí é tu tem que passar. Aí é o pé dele, deixa eu ver. Sai de lá, ó. Sai. Riba, aqui. Riba. Vai. Tá bom. Mais um aqui. Ajeita, não, tá comigo. Riba ele. Botar um calço aqui embaixo. Dá certo não, pai? Chega daqui pra trás. Ai, meu, curva ele. Não vai meter um calço lá atrás, não? Aqui, ó. Atrás é melhor. Aí, ó. Pode ter perna. Aqueles outros. Banhar logo. Esse daqui mais pra trás, pra encaixar. Tá. Dá de botar o outro. O outro. Fui eu, pai. Tá bom aqui? Outra não, né? Bota o outro. Do mesmo jeito que vocês botaram ele. Essa parte pra... Do mesmo jeitinho. Roda aí. Roda aí. Olha essa parte de baixo. Monta no aqui. É, pra baixo. Isso. Aí. Ó. Não encaixa tudo. Agora vamos ver se esse daqui... Aqui, ó. Encaixa aqui, ó. Vamos, vamos. Isso. Se der feito pro lugar. Agora será que aquele grandão lá encaixa. Deu certo? Não, nós vamos só virar pra daí. Pode botar de todo jeito. De jeito que você vê que ele encaixa. Vai, riba. Riba. Aí encaixou, aí ó. Só botar ele mais pra trás. Aí, ó. Pronto. Aí, ó. Bota Aquele só lá. mais outro. Tá grande. Vamos pra trás, pai. Bom dia. Olha, daqui, ó. Tá aumentando a fogueira.
Ei, bate. Ei, arreta essa porra aí. Quero não, pode A salvar. mão na frente, você. Respeita o dedo. Respeita quando você for bem. Apresentado. Tira. Tira aqui, ó. Tira aqui, tira aqui. Ah, tá vendo? Vai não demorar. Bota o outro. Ah, não. Pode ser. Vem aqui, bota aqui. Fogueira de São João já quase pronta. Olha o tamanho dela que ficou. Tá grande, né, painho? Tá bom. Fogueira de São João já pronta. Já vai, graças a Deus, o povo arrepentou na sua da mãe. Derramou o filho de pessoa de tamanho.